E aí galera, beleza? Dúvidas como se cadastrar nos correios para acompanhar sua encomenda, suas importações? Acompanhe o vídeo aí, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal. Vamos acompanhar o processo. Você vem no Google, tem que ser no PC. Você vai Correios. Certo, você vai clicar correios, beleza, você vai dar um enter, beleza. Agora você vem primeiro aqui de cima, certo, você correios, entrou aqui, certo, você vai vir aqui, ó, rastreamento de objetos, espera aí, aqui, ó, rastreamento de objetos, certo? Fez um rastreamento de objetos aqui. Você vai vir descer aqui embaixo. Rastreamento pelo CPF. Correios lançar consulta. Certo? Agora você vai acesso ao ID dos Correios. Beleza, se você não tem a sua seu e-mail, a sua senha, certo? Você não tem aqui, você vai cadastrar-se aqui, ó, certo? No ID Correios. Pronto, só isso. Eu, como tenho, vou colocar aqui, já vou acessar o meu. Pronto, aqui depois de ter entrado, tá aqui, tô na minha conta, como vocês estão vendo aqui, ó, certo? Tô na minha conta, coloco aqui no início, certo? Agora, vou colocar aqui, ó. Aqui, se eu quiser cancelar, claro que eu não vou, que a gente tem que deixar sempre essa conta aqui no portal dos Correios, para quando a gente comprar algum produto, certo, a gente conseguir encontrar para pagar. Você estando aqui nessa parte, certo, você vai ter na parte de baixo, você vai descer e aqui na parte de baixo, ó, vai ter o local do seu produto e a taxa para você pagar e essas coisas do tipo, como é para ser. Parece uma faixazinha aqui com o valor do seu produto, um olhozinho para você olhar, para você imprimir, certo? Eu, porque não tenho nenhum produto, certo? Não tô aguardando mais nenhum produto, os meus já chegaram. Beleza? E é só isso, muito fácil, muito simples. Não tem nada de mais, certo? O que eu queria passar é só isso, que tem muita gente que tem dúvidas sobre como criar seu ID no portal dos Correios. E até o próximo vídeo.